Ah, rapaziada, todo mundo saindo fora, ó. Porque os homens encostou ali, entendeu? Salve, família! E aí, mano, como é que você está? Suave! Bom, rapaziada, antes de eu começar o vídeo aí, mano, ó, pra galera que tava me perguntando aí sobre a placa dos 100 mil inscritos, tá aqui em casa já, ó. Tem até um espelho lá refletivo que reflete nós, tá ligado, moleque? Legal! E eu só tenho ela graças a vocês, né, mano? Então, muito obrigado vocês que acompanham sempre nós e tá se inscrevendo no canal. E pra você que não é inscrito no canal, se inscreva e também deixa o like, moleque, que ajuda muito nós aí no bagulho, moleque. Ó, mano, acompanha o vídeo aí. Esse vídeo aí nós foi lá no Rio Império, lá dar um mergulho, tá ligado? Deu uma molhada lá. O homem chegou lá, mano, vocês vão ver no vídeo. Mano, o vídeo vocês vão perceber que a voz tá um pouco mais baixa, porque eu tenho que colocar a GoPro dentro da capinha. Então, mano, o som fica um pouco mais abafado. Então é isso, família. Firmeza? Também minhas redes sociais, Instagram, Facebook, tá tudo na descrição do vídeo. Qualquer coisa é só descer aí e dar uma pesquisada. Vamos pro vídeo. Tá, porra, fundo aí, mano. Bem louco! Certinho, cachorro. Olha aqui pra sua mãe ver que você tá aqui. Salve, mãe. Ele falou assim, eu não filmo não, minha mãe vai ver. Mãe dele não sabe nem que eu existo já. Beleza! Eu posso voar! E morreu. Olha, mano. Lazarento, velho. Olha. E aí, cachorro? Ei, caralho. Ei, caralho. Vamos mostrar agora, vai. Ó a cagada, ó a cagada. Vai. Aí, você não queria? Você é feio, fi. Ó, põe o corpo, ó. Entendeu? Aí, família, acho que tô ficando velho. Não consigo nadar muito mais. Achou, manda salve aí. Salve! O bicho tá aqui no meio nadando sozinho. Ô, viado! Não vai tomar! Now the world don't move. Tá, pô. Nossa! O bagulho é louco, cachorro. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. E morreu. Ai, caralho, joga! Joga, caralho! Arregou. Meu vou mandar, teve o último. Ui! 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 Vou mandar. Ui! Deu! Vai, agora, hein? Aê! Lazareto! Boa, cachorro! Agora sua mãe vai ver, tá vendo? Não me diga! Vai, rapaz, o desafio aqui, mano, é pro lado e virar um mortal, tá difícil. Tá, pô, que é isso? Nossa, aí é carrapato. Que nojo! Ô, você tá jogando certo, só joga o corpo pra trás, tá jogando pro lado, pra trás. Agora, vai.
salve, galera. O Bruno quase morreu, mas não morreu. Ele está aqui. Fazer o que, né, família? É isso daí mesmo, a costa ardendo e eu vou parar por aqui, mano. Agora ele vai virar, pelo que eu vi. Nossa, agora eu botei fé no você, cachorro. Vai, moleque. Vai, filho da puta. Vai. Vai, caralho. É agora. Um cara que virava lá do topo. Aí, rapaziada, nós tava aqui nadando, o pai, os homens encostou aqui, cachorro. Acho que nós vai ter que sair fora do bagulho. Aí, rapaziada, todo mundo saindo fora, porque os homens encostou ali, entendeu? E nós tá na época de pandemia, eu não sei se pode ficar nadando no rio, entendeu? Então, né, vai sair todo mundo fora pra não dar BO. Fala aí, cachorro. Tá gravando? Tá chupando um pau doce aí? Não, tô chupando nada. Ah, bom, caralho. É bom, hein? Bom. Não, eu vou ir de boa. Ah, eu tenho nó da moto, é modo de trilha. Fala, não me diga. Ah, tá suave, João. Fala sua mãe que estava comigo. Não, eu vou embora por aqui, ó, que eu vou sair lá na minha casa lá. Sai lá? Sai lá. Ah, pô, falou, cachorro. Ó, falou, filho, é nóis. Falou, moleque. Falou. Ó, falou, rapaziada. Falou, rapaziada. Falou. Bruno Mosca. Viu, família? Os homens. Família, mano, não devo, entendeu? Não devo. Não tô com nada errado. Tô com a nota da moto. A única coisa que eu não tô é com a roupa de trilha, entendeu? Mas do resto tá suave, cachorro. Então, vambora de boa, né, cachorro? Não precisa nem correr, vocês tá ligado? Segura! Segura a CRF, moleque! Louco, mano! Vai! Ô, os homens chegou lá. Os homens. A polícia acabou de encostar lá. Tocou todo mundo. Aqui é mais de boa, mano. É, então. Caiu a ponte aí, né? Bom, rapaziada, moiou o nosso rolê lá, né? O clube. Fechou o clube, cachorro. Cê é louco. O bagulho é louco, hein? Caralho, parece que tem um cara ali, mano. Olha o mato como que cresce, velho. Vou passar aqui na minha fazenda aqui, ó. Falei pra deixar a porteira aberta, né? Vamos ver. Ah, deixaram. A porteira ficou aberta. Então tá suave, cachorro. Tá suave, moleque. Agora nós vir aqui, ó, porque ali tá fechado. Agora que você já vira, ó. Já sai no grau, você viu? Sai no grau mesmo, que o bagulho fica louco. Tchau, chega. Aí, rapaziada, vou explicar pra vocês, mano, por que eu fui logo de frente com os homens. Porque é o seguinte, eu precisava fazer uma capa pro vídeo. Então eu falei, vai ser essa mesmo, cachorro, e deu certo. Bom, família, tamo em casa. Fazer o que, né, mano? Nós tá na área vermelha aí do coronavírus aí. Já era, mano. Moiou o clube. Mas tá bom, deu pra gravar um vidinho. Firmeza, tamo junto, até o próximo vídeo. Tchau, fui, moleque.